Eu não sei classificar o que tivemos. De verdade. Nós não fomos namorados, não fomos ficantes, mas tivemos um relacionamento muito lindo e único. Eu amei você. E você está guardado num lugar bem bonito e único no meu coração. A vida vai passar. E para sempre a gente vai lembrar dessa fase, dessa época que estávamos juntos. E eu acho que isso que valeu a pena. Tudo que a gente passou, mesmo que a gente não saiba classificar o que tivemos. Foi maravilhoso, foi único. E eu só tenho a te agradecer por tudo, mesmo que nunca mais nos veremos.